Bom dia, meu povo, como é que tá todo mundo? Gente, eu tô querendo fazer um demonstrativo aqui de um material que eu consegui aqui, um motorzinho de tanquinho para fazer uma lixadeira. Porque a gente precisa de lixadeira, quanto menos velocidade, melhor para polir a madeira, melhor para você lidar com as peças, né? Porque essas lixadeiras grandes que a gente compra, elas são boas, mas para rebaixo de madeira, para desenvolvimento de grandes peças, né? Mas elas queimam muita lixa devido à velocidade delas que são altas. E aí, nós que trabalha com madeiras pequenas, precisamos de lixadeiras menos velozes, né? Lixadeira que ela não te oferece muito risco. E você trabalhar com peças pequenas, certo? Igual assim, pecinha nesse formato. E isso é bom pra gente trabalhar. Mas com a lixadeira que você não tenha tanto risco de queimar suas mãos. E eu projetei essa lixadeirinha aqui, ó. Certo? Essa lixadeirinha é um motor de tanquinho, tá? E eu fiz um caixote de MDF, um caixotinho, e coloquei o motor aqui, ó. Aqui é uma peça só. Aí fiz um buraco nela, né? Que cabe o motor dentro. Aí furei, parafusei aqui, certo? Do outro lado. E na ponta do eixo eu coloquei um disco de compensado. Cortei o compensado e colo a lixa nele com cola de contato, não é isso? E aqui ele trabalha, certo? E a gente lixa todas as peças e não se machuca. Ele não corre muito, não oferece muito risco. E aí a gente pega aqui, ó, a madeirinha aqui, ó. Aí, ó, ele lixa bom que só, né? E não queima a lixa. A vantagem maior é essa, que você lixa muita peça com uma só lixa, certo? E aí tá aí, ó, esse projeto. Eu creio que tem mais pessoas aí mais inteligentes que pode fazer algumas coisas melhores. Pode até fazer uma lixadeira de fita com o disco conjugado, né? Mas aqui no momento eu tava com pressa e eu fiz só isso aqui, né? Mas é isso aí. Eu creio que ficou bom. Me serve, me faz o meu trabalho que eu preciso. E bom demais, tá? Obrigado aí pelo carinho de vocês, porque, gente, ferramenta tem que ter muito cuidado com ferramenta, porque elas, para machucar a gente, é daqui para ali. Ó, essa máquina aqui, ó, essa circular, uma dessa aqui que cortou minha mão. Minha mão caiu aqui, ó, aí cortou meus dedos, ó, certo? Por isso que todo cuidado é pouco, tá? Um bom dia a todos. Obrigado aí pela audiência de vocês. E obrigado pelo carinho. Quando eu puder fazer uns vídeos aqui mais editados, que aqui eu não tenho câmera, eu tô fazendo só com celular e sem edição. Aí faço direto. Mas obrigado aí pelo carinho de todos aí, tá? Alô, e esse motor é motor de tanquinho, viu? De máquina de lavar. Um rapaz me deu ele e eu fiz a lixadeira, tá bom?